Vamos resumir isso naqueles principais tópicos. Vou colocar aqui um resumo daquilo que eu reputo importante para você chegar, abrir seu caderno de questões e conseguir se defender. Eu sempre falo isso, candidato não ataca, candidato se defende do examinador. Ele vai te dar 5 assertivas. A resposta vai estar ali. Tá? Você tem que ter um pouquinho de tirocínio para eliminar 4 e matar uma assertiva. Então, você vai ler a resposta lá. Só que, geralmente, a gente fica em dúvida. 1, 2, 3 questões. Então, a gente tem que, pelo menos, aprender a eliminar. Então, dentro desse tema, o que é importante a gente guardar? Ó, primeiro passo. Primeiro passo, ó. Teoria do órgão. Primeiro passo. Teoria do órgão. Ou como a professora Di Pietro gosta de chamar, teoria da imputação volitiva. Ou seja, quando vamos ser bem aqui específico, um policial civil é conduzindo uma viatura ostensiva, atropela uma pessoa e mata, isso gera ou gerou um dano, sim ou não? Sim, né? E aí, ó, ele vai querer saber da gente. Quem vai figurar no polo passivo de uma ação civil de reparação de dano? Eu vou entrar com a ação contra o órgão? Sim ou não? O órgão responde? Quem que defende a teoria do órgão que foi idealizada por Otto Guericke? Quem é que defende a teoria do órgão? Que órgão, ele não possui o quê? Personalidade jurídica. Então, turma de exercício já estudou isso. Órgão não possui PJ. Se ele não possui PJ, como é que vai incidir sobre o órgão? Responsabilidade. Então, você vai descartar a responsabilidade do órgão e vai manejar a ação em face de alguém. E esse alguém só pode ser o quê? Se não é o órgão, porque órgão não é pessoa, órgão para a doutrina é tão somente um centro de competência, órgão é um centro de competência que integra a estrutura de uma pessoa o quê? Jurídica. Então, se ele integra a estrutura de uma pessoa jurídica, ora, a pessoa que nós temos aqui é o Rio de Janeiro. Dentro do Estado do Rio de Janeiro tem vários órgãos, dentre eles a Polícia Civil. E na Polícia Civil tem vários agentes, vários servidores. Então a relação entre você, policial, e o Estado, que é a entidade, se dá através de um órgão. Bom dia. A gente aprende na turma de teoria que 4 teorias disputam essa relação jurídica. 4 teorias. Você tem a teoria da identidade, você tem a teoria do mandato, da representação e do órgão. Essas 4 disputam. Olha só, a relação entre mim, servidor, e o Estado, entre você, servidor e Estado, se dá pela identidade. Uma vez que o agente e o Estado se identificam entre si. Por que que essa teoria não caminhou por muito tempo? Porque, ora, se eu digo que você e o Estado são a mesma pessoa, o que acontece quando um servidor vem a óbito? O Estado acaba ou o Estado continua? O Estado o quê? Continua. Se o Estado continua, essa teoria não tem como prosperar. Mas eu tenho que saber, se ele me perguntar. Assinale a alternativa abaixo que indica a teoria da identidade. Tem gente que vai achar que é para identificar alguém, tudo bem, Eduardo? Para identificar alguém, vai achar que é para tirar as papilas dérmicas, nada a ver. Identidade é, ó, você e o Estado se identificando entre si. Essa teoria existiu? Existiu, mas não se aplica. Uma vez que, quando o agente público vem a óbito, no máximo que você vai ter, vai ser o quê? Um fato administrativo, ou seja, vacância do cargo dele. Tranquilo aí? Estão lembrando do assunto? Aí caminha mais um pouquinho e vem a teoria do mandato, Marcelo. Dizendo que entre o servidor e o Estado existe um mandato. Aqui tem advogados, pô. Né? Já advoguei também. E vocês sabem muito bem que a relação entre um advogado e o seu cliente se dá através de qual instrumento? Mandato.
que o direito civil vai instrumentalizar através de uma o quê? Procuração. E a procuração é que vai vincular o cliente ao advogado. Então, pensa, o cliente vai ter que canetar, vai ter que assinar, vai ter que otorgar poderes para aquele advogado. Como é que o Estado, sendo pessoa jurídica, vai assinar um contrato de mandato, de procuração, para o servidor atuar no nome dele? Não tem como o Estado assinar esse contrato. Por quê? Porque o Estado é pessoa jurídica. E pessoa jurídica não tem vontade o quê? Própria. A vontade é nossa, da pessoa física ou natural. Então, a teoria do mandato, que tem fundamento lá no direito civil, não prosperou também por muito tempo, porque não respondeu a essa pergunta. Qual a pergunta? Quem vai otorgar o poder para o agente? Então, ela ficou para trás. Correu uma teoria, que é a teoria da representação, dizendo que você, Felipe, é representante do Estado. Como é que o Felipe vai representar o Estado? Se no direito civil, turma, quem é que tem representante no direito civil? O direito administrativo, ele não tem código. Ele vai beber as informações na Constituição Federal e nas leis que tem por aí. Por exemplo, onde é que eu estudo hoje bens públicos? De Código Civil. Onde é que eu estudo hoje é contratos 8666 e Código Civil. Porque o artigo 54 da 8666 manda aplicar o direito civil. Regras, a teoria geral dos contratos. Né? E aí, o que o direito civil fala dos representantes? Pega aí, a teoria da representação está me dizendo que o servidor representa o Estado. Ora, se você pegar um dia e abrir o artigo 3º do Código Civil, vai perceber que quem tem representante é o incapaz. O incapaz, que até 2015 era o cara que tinha uma doença mental, é aquela pessoa que não conseguia exprimir a sua vontade, síndrome do mongol, síndrome de Down, dependendo do grau daquela síndrome.